chegamos no final de 2020 e foi um ano bastante desafiador. Mas algo que aprendemos é que nas adversidades nós enxergamos mais o cuidado de Deus. Então, a despeito dos problemas, certamente você tem motivos de agradecer a Deus. E hoje estou aqui para mostrar para vocês mais um motivo de gratidão a Deus pelas bênçãos realizadas na Associação Pernambucana. Há 3 meses atrás, lançamos o desafio através do projeto Edifica da reforma da igreja de Caetés 3. E você foi fiel a Deus, você ofertou. E com isso nós compramos materiais, a associação deu a mão de obra. E hoje você pode enxergar o resultado da sua fidelidade. Toda a igreja foi reformada. Agora nós temos uma nova fachada. Nós temos uma nova plataforma. Todo o piso foi trocado. Agora nós temos um porcelanato para honrar o nome do nosso Deus. Colocamos um forro na igreja. Toda a parte elétrica foi feita. Antes a igreja não tinha coluna. E agora a igreja está totalmente amarrada. Foi feita as amarrações e agora está com segurança para adorarmos o nosso Deus. A igreja foi concluída, está linda. E você pode enxergar agora o antes e o depois. A sua fidelidade está resultando em novos templos de adoração ao nosso Deus. Voltamos aqui para agradecer a você, doador do projeto Edifica. Graças à sua doação, estamos entregando esse templo maravilhoso para a honra e glória do nosso Deus. Que você continue colaborando para outras igrejas serem beneficiadas. Muito obrigado pela sua participação. Aqueles que estão abençoando esse projeto, continuem, porque está abençoando a nossa igreja e vai contemplar mais igrejas e assim alcançar mais famílias para a honra e glória de Deus. Esta é a nova igreja de Caetés 3. Em nome de todos os membros, queremos agradecer a você, doador do projeto Edifica, que você possa continuar doando para que novos projetos, novos sonhos venham a ser realizados para a honra e glória do nosso Deus. Que Deus abençoe a cada um de vocês. Não se esqueça que igrejas reformadas resulta em novas pessoas transformadas. E no dia 31 de janeiro, você é o nosso grande convidado, você que é um edificador do Reino de Deus, para fazer parte da linda festa de reinauguração desse templo, que será um farol. E o projeto Edifica não para por aqui. A partir de fevereiro, nós reiniciamos também uma outra igreja que será reformada. Continue sendo fiel a Deus, que certamente novos templos serão reformados e o Reino de Deus vai avançar na Associação Pernambucana.